usuários. Os usuários. Os usuários. O gás tá chegando. Os usuários são responsáveis pelos traficantes que são vítimas dos usuários também. Ou seja, os usuários são responsáveis pelos traficantes que são vítimas. Então você tem uma troca. Não combater a droga. Combater os usuários. Então você tem uma troca. Você tem uma troca. Gente que vende porque tem gente que compra. Tem gente